Bom, gente, e agora, hein? O que é que tem nesse bloco? Agora você vai conhecer a mulher que é considerada a deficiente visual mais rápida do mundo. É, do mundo, a mais rápida. Terezinha Guilhermina é uma mineira pra lá de alto astral. Ela é fantástica e ela levou um papo muito gostoso com a Viviane e nós vamos acompanhar aqui esse bate-papo lindo dessa mulher que é maravilhosa e que tem conquistado importantes resultados no atletismo e com certeza serve de exemplo de superação, de força de vontade para todos nós. Eu estou ansioso para ouvir esse bate-papo gostoso. Vamos lá, Viviane! O sorriso é marca registrada dela, mas mundialmente Terezinha é conhecida como a deficiente visual mais rápida. As medalhas não a deixam mentir, o ouro de Pequim conquistado em 2008 ou o de Londres em 2012 e até o prata dos Jogos Paralímpicos do Rio 2016. Todas as conquistas têm o mesmo valor de superação. Estou aqui com as suas medalhas, me fala um pouquinho delas, o que, que cada uma delas significa para você. Eu vou começar pela de Pequim. Essa medalha aqui é a medalha de Pequim dos 200 metros. Eu ganhei ouro em Pequim em 2008, eu ganhei bronze nos 400, ouro no 200 e prata no 100. E a medalha de ouro do 200 foi depois de um tropeção que eu tinha levado no 100 e ganhado prata. Olha e aí, só. Eu corri tão forte essa prova que eu travei as costas, fiquei doendo uns 3 dias. Mas valeu a pena. Essa medalha aqui, essa de Londres, é a de 100 metros. E na noite anterior ao ganho dessa medalha, eu tive um incidente que o meu guia se machucou. Ele caiu na pista, foi um tombo bem famoso. E no dia seguinte eu tinha a final do 100. Eu entrei na prova, nesse dia eu coloquei todas as presilhas no meu cabelo, tudo, porque eu queria que as pessoas pensassem assim, ou ela tá doida ou ela tá muito bem. Ninguém chegou perto de mim para falar nada, eu usei a minha venda mais colorida, falaram que eu tava comparecendo um letreiro na cara. E aí entrei na prova e consegui fazer a melhor marca da minha vida. Eu entrei no Guinness Book como atleta cega mais rápida do mundo por causa dessa prova, no Guinness Book 2013-2014. Foi, para mim, sem dúvida, uma das medalhas mais emocionantes da minha carreira, porque eu estava tão cansada no final, porque era a minha última prova, e eu já tinha entrado 8 vezes na pista em 5 dias. Eu tive muitas competições e eu estava muito dolorida, então eu não podia me movimentar, que contraía o corpo todo. E eu fiquei dançando e pulando, e eu vivi a minha realização enquanto criança. Eu pude me divertir muito depois dessa prova e durante mesmo, porque eu me vesti como uma criança, eu corri de 2 xuxinhas, eu fiz tudo que tinha direito. Eu pintei meu cabelo, coloquei uma flor azul e uma verde do lado, assim, eu tava com o cabelo grande. E aí meu guia falou assim, na hora que ele me pegou na porta do carro, do quarto, você vai correr desse jeito? Eu falei, você vai encarar mudar? Ele falou, não, eu tinha mais de 200 borboletinhas no meu cabelo. E eu me diverti bastante, assim, eu acho que foi uma, sem dúvida, uma das medalhas mais emocionantes e a principal medalha da minha carreira. No que tange a poder chegar na minha plenitude enquanto atleta, enquanto ser humano, que eu acho que fazer o que a gente ama e conseguir fazer bem feito é um privilégio para qualquer artista, e para mim correr é uma arte. Essa medalha aqui é do revezamento 4x100 de 2016. Eu tive N problemas em 2016. Tudo que não podia acontecer, aconteceu. Tudo que nunca tinha acontecido na minha vida, aconteceu em 2016, na Paralimpíada. Eu fui desclassificada nos 100 metros. Eu queimei a minha principal prova, que era o 200. E eu estava tão no meu limite que eu pensei, eu não sei se vale a pena continuar. A vontade que eu tinha de ir para casa e não ter que dar entrevista, não ter que fazer mais nada e nem entrar na pista. Mas eu tive a oportunidade de vivenciar, por exemplo, o dia que eu queimei na prova, o estádio inteiro ficou em pé para me aplaudir, mesmo eu saindo andando da pista. Filha de pais humildes, a atleta mineira descobriu cedo a deficiência, mas nunca deixou de esperar o melhor da vida. Como que você acabou perdendo a visão? Eu
sou de uma família de 12 irmãos, onde 5 são deficientes visuais. Os meus pais são primos, por isso a questão da deficiência, o nome da deficiência retinose pigmentar. E eu sempre tive um campo visual extremamente reduzido desde criança. Só que quando criança, eu achava que todas as pessoas trombavam, não era eu que trombava. Eram as pessoas que trombavam em mim. Quando eu entrei na escola regular, que eu descobri que eu era diferente das outras crianças e que eu não enxergava no quadro que a professora escrevia e nem conseguia ver a linha do caderno. Terezinha está casada há 2 anos. E um detalhe desta fase da vida dela é que o marido é também o treinador. Separar os dois papéis não é fácil, mas o que prevalece sempre é o bom humor. Fala um pouquinho, Thales, de como que você conheceu a Terezinha. Conheci a Terezinha na pista de atletismo faz um tempo, acho que 2002, mais ou menos. A gente era da mesma equipe. Eu sou amigo do Pedro, que é meu cunhado, que é irmão da Terezinha. A gente tem uma amizade bem sólida, né? E me enche o saco bastante. Aí eu fui e casei com a irmã dele, pra compensar. Legal. E como que é treinar a própria esposa? Treinar a própria esposa é um exercício de paciência, porque o marido não pode entrar na pista e o treinador não pode entrar em casa, mas entra sempre. Entendeu? Então às é vezes complicado. Não tem como separar isso, né? Às vezes não tem, né? Às vezes eu tenho que dar nela uma bronca na pista, alguma coisa que ela faz de errado, que todo atleta faz mesmo, isso é normal, e aí às vezes ela fica um pouco mais sentida porque sou eu o marido dela. Se fosse outro treinador, ela ia absorver melhor. Mas eu toco o barco, falo, ó, esquece que eu sou seu marido. E chega em casa a mesma coisa, esquece que eu sou seu treinador. Como que é ter um treinador que também é marido, é isso? Isso, esse ano tô com um desafio maior. O ano passado, eu me casei em 2016, e aí, esse ano a gente se mudou e como ele já tem experiência como treinador, eu falei, vamos ficar juntos, vamos curtir isso aí, vamos viver. E aí aproveitando para, como eu estou treinando sem guia esse ano, falei, vamos, você me treina e a gente começa a trabalhar junto e ver. Às vezes dá uns B.O., mas a gente vai levando. E se engana quem pensa que os sonhos acabaram. A palavra aposentadoria está bem longe do projeto de vida para o futuro. Aposentar está fora de cogitação, porque eu vou ter que... Eu estou virando palestrante, então essa história vai contar e todas essas situações vão continuar vivas em mim. Tem alguns desafios enquanto atleta que eu ainda não superei, então quando, a data de me aposentar é só depois de ter conseguido chegar lá. Eu não vou deixar os meus sonhos nem as minhas metas para os meus filhos realizarem. Então, independente da idade que eu estou, independente de como eu estou hoje, eu ainda sonho e acredito que esses sonhos vão virar realidade. Enquanto que esses sonhos não virarem, eu não pretendo me aposentar. Parabéns e que a sua vida continue servindo aí de inspiração para muita gente, viu? Muito obrigada. Muito obrigada mesmo.